Perfeito, Alex. Tem 18 horas, vamos lá então. Está aberta então mais uma sessão, né, do terceiro seminário de integração e dicas instrumentais para pesquisa, o CIDIP. Hoje o tema é periódicos científicos, né, fator de impacto, indexadores e predadores, o qual vai ser conduzido pela professora Paula Karina. Vou passar alguns avisos antes, né, de iniciarmos a sessão. Essa sessão está sendo transmitida simultaneamente, né, no Facebook. Essa sala da RNP ela tem uma limitação de presença, então, caso algum colega de vocês, alguma outra pessoa queira participar, ela pode também assistir pelo Facebook na nossa página da gestão da informação. Vai ser disponibilizada uma lista de presença, né? Eu vou colar daqui a pouco o link dessa lista de presença, tanto aqui na página da RNP, quanto no Facebook. Essa lista ela ficará disponível por 24 horas após o término dessa sessão. Tem alguns itens a serem preenchidos, entre eles duas palavras-chave. A primeira palavra-chave vai ser revelada daqui a pouquinho, eu vou postar aqui na página da RNP e também no Facebook. E a segunda palavra-chave somente no final da apresentação. Vou ler brevemente o currículo da professora Paula Karina. Então, ela é docente do Departamento de Ciência e Gestão da Informação e do Programa de Pós-Graduação em Gestão da Informação da UFPR. Ela atua como editora associada do Directory of Open Access Journals e da revista A to Z, Novas Práticas em Informação e Conhecimento. Líder do grupo de pesquisa Metodologias para a Gestão da Informação, ela é doutora em Ciência da Informação pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho. Foi bolsista Fulbright CAPES do programa Estágio de Doutorando nas Ciências Humanas, Ciências Sociais, Letras e Artes na The Information School, University of Washington, nos Estados Unidos, sob a supervisão do professor Joseph Tennis, no período 2016 e 2017. Ela ainda é mestra em Ciência, Gestão e Tecnologia da Informação pela UFPR. Professora, muito boa noite, seja bem-vinda. Passo a palavra agora à professora, fique à vontade. Okay? Boa noite. Se apresenta. Boa noite, obrigada, Márcio, pela apresentação. Quero saudar todos que estão nos acompanhando essa palestra hoje. Também saudar especialmente os alunos, né, do PPGGI que estão ingressando nesse ano, que sejam todos muito bem-vindos. Bem, essa palestra de hoje, né, como o Marcos apresentou a temática, né, nós vamos falar dos periódicos científicos. E ela tem como intuito trazer, então, alguns conceitos
que são importantes, né, para qualquer pós-graduando, no decorrer, né, dos seus estudos em um programa de pós-graduação. Então, o meu objetivo hoje, né, é trazer esses conceitos para que a gente possa, então, discutir um pouquinho. Depois, talvez, né, se nós tivermos algumas dúvidas, também conversaremos, então, dentro dessa grande temática, né, que são os periódicos científicos, nós vamos focar na questão dos indicadores. Deixa eu passar aqui um pouquinho. Nós vamos focar, então, vou trazer um pouquinho do histórico do periódico científico, de forma breve, né, o conceito, o que que é um periódico científico. Então, a gente vai falar dos indexadores. Depois, então, dos indicadores e, por fim, o que seriam os periódicos predatórios, né, que temos ouvido falar, então, nos últimos anos aí, que também tem se tornado presente no nosso dia a dia. Então, inicio falando, né, do conceito dos periódicos científicos. Aqui trouxe, né, um conceito de uma tese, até de um egresso, né, do curso de graduação em gestão da informação, uma tese que foi desenvolvida com foco, né, no, nos modelos de negócio dos periódicos científicos. Então, ele fala, com base nesses dois autores, que os periódicos científicos são documentos de natureza textual e seriada, ou seja, são produzidos ou publicados em série. Então, eles aparecem em volumes ou fascículos sucessivos em intervalos temporais regulares. Além disso, os periódicos são uma coletânea de documentos, geralmente artigos científicos, mas também podem publicar resenhas, entrevistas. Às vezes, os artigos recebem denominações especiais, como artigos de revisão, relatos de pesquisa, né, entre outros exemplos. Aqui eu trouxe, né, a título de histórico, então, os primeiros periódicos científicos da história, né, os dois surgiram em 1665, o primeiro deles na França e o outro na Inglaterra, com uma diferença ali de meses entre eles. E o intuito desses periódicos inicialmente foi possibilitar, claro que naquele momento, né, já havia um avanço das publicações impressas, né? Mas os primeiros periódicos, eles eram baseados em cartas, na troca de cartas, né? Antes da existência do periódico, né, como desses dois que eu indiquei aqui, os pesquisadores trocavam cartas, né, para dialogar sobre suas pesquisas. E esses primeiros periódicos, então, marcam a publicação desses conjuntos de cartas, que tinham como intuito o registro e também facilitar, né, a comunicação entre os cientistas. Aí é importante, né, hoje nós identificarmos quais são algumas das características do periódico científico, né? Então, e esse slide é muito importante, especialmente para quando a gente chegar lá na parte dos periódicos predatórios, né, para a gente conseguir identificar, comparar, né? Muitas dessas características, elas nos ajudam a identificar quais são os periódicos predatórios. Então, um periódico científico, ele precisa ter basicamente essas quatro características. Ele é identificado por um número de série, um número único, que é o International Standard Serial Number, que é vocês devem conhecer como ISSN. Então, é uma daquelas siglas, né, que vão fazer parte da vida acadêmica de vocês na pós-graduação. Então, um periódico, ele recebe um ISSN, né? Então, o mesmo ISSN é válido para os diferentes números ou diferentes volumes. A única diferença vai ser se eu tenho um periódico impresso e um eletrônico. Então, eu terei, ainda que seja o mesmo título, com os mesmos artigos, eu vou ter dois ISSNs, um para a versão impressa e o outro para a versão eletrônica. Então, como a gente falou lá no início, naquele conceito, né, são publicações em série. Para isso, há uma periodicidade pré-definida, ou seja, ele vai ser publicado mensalmente, quadrimestralmente, semestralmente, ou vai ser um volume por ano, né? Então, a periodicidade é uma outra característica bem marcante do periódico científico. Ele reúne, então, documentos na sua maioria, artigos de diversos autores, e
Eu diria, eu coloquei em destaque nessa quarta característica, que é passar por uma revisão por pares, né? O processo de revisão por pares acontece da seguinte forma: quando nós, autores, enviamos um que nós chamamos inicialmente de manuscrito para uma revista, né? Um manuscrito de um artigo para uma revista, a gente submete esse artigo, o editor da revista recebe, faz uma primeira avaliação, geralmente, e então ele encaminha para, dependendo do modelo de revisão por pares que a revista adota, para um avaliador ou para dois avaliadores em princípio. Esses avaliadores são pesquisadores, cientistas reconhecidos naquela comunidade acadêmica, reconhecidos pelo seu conhecimento sobre aquela temática, e então vão avaliar o conteúdo daquele período, daquele artigo, né? E dá um retorno para o editor dizendo: olha, esse artigo sim deve ser aceito, sim, ele deve ser aceito mediante alterações, né? E quando é enviado para dois, né, para você ter pelo menos duas opiniões. Se essas opiniões são divergentes, o editor pode optar por ele tomar uma decisão ou ele consultar um terceiro avaliador para, né, reconhecer qual é uma terceira opinião e então tomar a decisão. Então, aqui algumas características essenciais e bem importantes do periódico científico. Aqui eu trouxe três títulos, um deles é a revista A2Z, que é a revista do programa, né, de pós-graduação em gestão da informação, do nosso programa, e as outras duas revistas, Encontros Bibli da UFSC e a Em Questão da Federal do Rio Grande do Sul. São três revistas muito importantes para a gestão da informação, então, né, para que vocês já comecem a tomar conhecimento dessas revistas e também a sua importância, né, no, nessa nossa área. Aqui eu trouxe a página, né, a página da A2Z, de uma das edições, no caso, o último, né, o nosso último o fascículo mais recente publicado, volume 10, número 1. E as revistas, geralmente em acesso aberto, né, que é um outro conceito importante quando nós falamos de periódico científico, né, as revistas que são publicadas, acreditando e promovendo um movimento chamado de acesso aberto à produção científica, que é a disponibilização dessa produção aberta, né, ao público em geral, elas muitas vezes utilizam uma plataforma, né, que é muito parecida com essa. Então, muitas revistas da área de gestão da informação, e no Brasil, principalmente de outras áreas, vocês vão encontrar muitas revistas com essa aparência, né, modificando algumas coisas dependendo do design, do layout da revista. Mas hoje, né, nós vimos lá, né, que na história, lá em 1665, um periódico impresso, né, daquela forma. Hoje, nós temos, né, na maioria, periódicos eletrônicos, e publicados dessa forma. Só o tema periódicos científicos e, né, o seu histórico no decorrer do tempo, só isso daria uma palestra, né? Então, como nós temos vários assuntos, então eu trouxe um apanhado breve, né, do que é o periódico científico, do que foi lá no início, do que é hoje. Aí nós podemos falar então dos indexadores, né? E o que que seriam os indexadores? Como nós estamos falando em periódicos científicos eletrônicos, digitais, esses periódicos eles são disponibilizados em plataformas, em páginas como essa, né, que eu mostrei anteriormente, mas para que eles tenham visibilidade, eles precisam fazer parte de conjuntos, né, de grandes coleções. E talvez muitos de vocês, especialmente aqueles que já estão na pós-graduação, conhecem indexadores como Cielo, Scopus, Web of Science. E aqui, então, eu trago um conceito, né, do que são esses indexadores, mas vou explicar um pouco melhor, né, no decorrer da apresentação, tentar traduzir esse conceito, né. Então, esses indexadores, eles podem ser tanto bases de dados, como diretórios, por exemplo, nacionais ou estrangeiros, e eles geram indicadores,
que reúnem e representam ou descrevem um conjunto de publicações, que passaram por um processo rigoroso de seleção. Então, e essa seleção, ela é realmente muito rigorosa, especialmente se a gente for olhar para esses quatro indexadores aqui. Eu diria que o Cielo hoje é um dos indexadores com mais critérios, né, super minucioso para que um periódico possa ser indexado, né? O que que esses indexadores fazem? Então, primeiro, o editor de um periódico científico, como A to Z, ele vai reconhecendo o seu periódico se ele tem as características, se ele atende aos critérios que são exigidos por esses indexadores. Se sim, ele vai fazer uma submissão, um pedido para que a revista faça parte da coleção Cielo, que é uma biblioteca digital reconhecida também como uma base de dados, ou para a coleção Scopus. E então, digamos, um corpo editorial, né, um grupo de pareceristas dessas bases, desses indexadores, vai avaliar se essa revista ela contempla aqueles critérios e se ela pode fazer parte da sua coleção. Na prática, a partir do momento que um indexador diz sim, essa revista pode fazer parte da minha coleção, essa base, por exemplo, vamos usar o exemplo de uma base de dados, ela vai passar a descrever as informações daquela revista. Ou seja, o título do artigo, os autores, né, o ano de publicação, os identificadores de autor, o identificador do artigo, o DOI, né, e todas as outras informações. Então, essas bases de dados, que também são indexadoras, além disso, geram indicadores, né, que podem ser indicadores de produção, dizendo, olha, essa revista já publicou tantos artigos, ela em tantos volumes, em 10 anos, por exemplo, né? Isso nós chamamos de indicadores de produção. Mas ela também pode gerar, como o Web of Science Scopus, indicadores de citação, que é o famoso fator de impacto que a gente vai falar um pouquinho, né, mais para frente. Vou pedir licença para vocês só um pouquinho, que eu vou acender a luz aqui, que eu acabei. Vamos aguardar só um minutinho, a professora ficou sem áudio, né? Não sei o que aconteceu exatamente. Vamos aguardar, que ela falou que acendeu uma luz. Só por gentileza, vamos aguardar um minutinho. Prontinho, desculpa. Então vamos voltar, né, para o tema, para os indexadores. Então, uma vez conhecido, né, o conceito desses indexadores, eu trouxe aqui dois gráficos e um quadro da dissertação de mestrado de uma aluna da UDESC, na Universidade do Estado de Santa Catarina. Eu tive a felicidade de fazer parte da banca. E o que que ela fez? Ela analisou os critérios de indexação, né, dessas bases de dados. Então, ela identificou as bases de dados que são consideradas pela CAPES, né, para avaliar as revistas, né, dos programas de pós-graduação. Então, ela reuniu, identificou todas essas bases o segundo passo foi identificar os critérios de cada uma dessas bases ou diretórios, né, que são indexadores. E aqui nesse primeiro gráfico eu trago a quantidade de critérios por indexador analisado. Essa dissertação ela foi defendida em 2017. Eu imagino que hoje nós já tenhamos uma mudança, porque, por exemplo, o Cielo modificou seus critérios no ano passado, né? Então pode ser que tenha aumentado ou diminuído a quantidade de critérios. Então vejam que aqui, né, alguns dos indexadores, né, os mais conhecidos e aqueles que são interdisciplinares, especialmente Web of Science,
Nós vemos aqui que tem 24 critérios, Cielo tem 49, e para quem não conhece Cielo, estou falando, né, bastante da Cielo. Cielo é uma iniciativa nacional e um grande orgulho para os pesquisadores, especialmente, né, para quem é da ciência da informação, gestão da informação, porque é uma biblioteca digital que reúne publicações em acesso aberto, que publicam em acesso aberto, não só brasileiras, né? Ela iniciou com uma coleção brasileira e hoje tem coleções até mesmo em Portugal, na Espanha, na África, então já expandiu bastante, né? E é reconhecida internacionalmente como um importante indexador, né? E vejam, né? Inclusive, depois da Redalic, que é uma outra iniciativa da América Latina, né? Especificamente do México, que também é um importante indexador, é a base com mais critérios, né? Essas duas têm um grande número de critérios. E o que que são esses critérios? Vai desde o mais básico, né? Pode ser relacionado ao sistema de avaliação dos pareceres, né? Que eu falei anteriormente, expliquei para vocês da revisão por pares, passa lá pelo conteúdo e a cobertura temática da revista, se ela tem ou não ISSN, se tem corpo editorial, resumo nos seus artigos, sobre a sua periodicidade, e aí determinadas bases indexadoras, né, como o Cielo, diz que, por exemplo, uma revista da área de ciências sociais aplicadas precisa ser no mínimo quadrimestral para que ela possa ser indexada nessa base, fazer parte dessa coleção. Então, esses são os outros, né, as outras, dentro desses inúmeras categorias existem vários critérios, né? Então, essas são as categorias principais identificadas pela Rios. Aqui, né, ela apresentou, então, na sua dissertação, esse quadro com as categorias e daí identificando, né, com essa bolinha, os indexadores que exigem determinado critério, né, que olham no momento da avaliação. Então, tudo isso para mostrar para vocês que fazer ciência exige rigor, né? Exige um cuidado especial. E hoje, né, como eu falei, por exemplo, o Cielo, no ano passado, modificou seus critérios muito em função de um outro movimento, que é um movimento chamado de ciência aberta, que é um movimento que busca a transparência total do processo científico. Desde a revisão por pares até a disponibilização do conteúdo da revista, né, desse periódico científico, em acesso aberto. E também aqui, como eu trouxe como outro exemplo, a disponibilização dos dados científicos de pesquisa, ou seja, aqueles dados que são oriundos, né, da sua pesquisa, no momento que você coletou, pode ser os dados de uma entrevista, podem ser os dados obtidos de uma base de dados, os mais diversos dados gerados a partir da sua pesquisa. Então, isso tem intensificado, né, um olhar dos indexadores, para um rigor ainda maior, pensando na questão da transparência. E é um movimento mundial, né? Não é algo restrito ao Brasil. Já, na verdade, em outros países, até muito mais adiantado em algumas temáticas do que aqui no Brasil. Então, aqui eu trouxe os principais, né? A logo dos principais indexadores hoje, aqueles que, né, estão aí no nosso radar, né, como pesquisadores. Então, ter um de todos esses, né, olhando, ter um artigo disponibilizado em uma base como Cielo, Scopus, Web of Science, Redalic, é motivo de alegria, de prestígio para um programa, para um pesquisador, né, seja ele o docente, o discente. E nós vemos, né, a partir disso, o que que eu gostaria também de evidenciar para vocês, principalmente para aqueles que estão começando, né? A revista fazer parte de um desses indexadores é um selo de qualidade. E aqui eu abro o parênteses de que, sim,
há críticas, né, a isso, há discussões que são muito bem-vindas, porque é dessa forma que a gente que melhora, seja os critérios, seja nessa forma de seleção, seja possibilitar que mais revistas também sejam indexadas. Então, existem sim críticas, né, com relação a, mas a Web of Science é uma base que surgiu nos Estados Unidos, que tem, né, maior parte da produção estrangeira, né? É muito difícil para uma revista nacional fazer parte dessa base, sim. Mas, como o professor Rodrigo explicou lá no, no, na primeira palestra, né, no início dessa semana, quando ele falou da questão da avaliação da pós-graduação, né, ele deixou bem claro que uma parte da avaliação dos programas é relacionada à sua produção científica, né, e esses indexadores, eles fazem parte do jogo, né, eles foram indicados, são indicados nos documentos de área, né, como que é desejável que as revistas, sim, façam parte desses indexadores. Né? E aqui eu gostaria de destacar, desses vários que eu trouxe, né, que eu estou indicando aqui, tem uma iniciativa que é muito importante, que é o DOAJE. DOAJE é, digamos que é um dos, DOAJE, Latindex também, dos indexadores mais democráticos. Tem muitos critérios, e especialmente porque é focado em publicações de acesso aberto, tem muitos critérios para olhar se a publicação é realmente uma publicação idônea, né? Uma publicação que segue pelo menos aquelas características principais e mais algumas, né? Que, além daquelas que eu mostrei no primeiro slide. Então, minimamente, uma revista onde eu vou publicar, ela precisa estar indexada no DOAJE, no Latindex, né? As outras exigem um pouco mais, né, de critérios, são ditas, né, publicações já com maior impacto, com uma maior visibilidade. Mas no momento de vocês selecionarem uma revista, eu diria que um dos critérios, né, uma revista para vocês publicarem, um dos critérios é identificar em quais indexadores ela está presente. E aqui vocês viram que eu também trouxe Google Acadêmico, né? Então, Google Acadêmico tem ganhado uma visibilidade cada vez maior, né, no meio científico, nas diversas áreas, por indexar uma grande parte da produção científica mundial e principalmente por gerar métricas, indicadores. Né? Inclusive, a CAPES, né, tem utilizado o indicador para essa, né, próxima avaliação que a gente vai ficar ter o resultado, né, agora no meio do ano, tem utilizado um indicador, né, que a gente vai falar um pouquinho daqui a pouco, do Google. Então, não pode ficar de fora do nosso olhar, apesar, né, de ainda nós sabemos que também existem questionamentos, existem preconceitos, né, com relação a esse indexador. Mas vejam que aqui eu estou falando de Google Acadêmico, tá? Não estou falando da busca lá no Google Buscador Geral, o Google Acadêmico, que é focado na indexação, então, de material científico. Aqui eu trouxe como exemplo uma tela da Cielo, né, um artigo que foi publicado numa revista da Ciência da Informação, para mostrar para vocês, né, quando eu falei lá a finalidade de um indexador, né, uma delas é descrever, é possibilitar essa descrição essa representação desse conteúdo, né, de um artigo e da revista como um todo, mas com um objetivo ainda maior, dar visibilidade, possibilitar que ele seja encontrado, né, pelas diversas pessoas, por quem tiver interesse, né? Então, aqui, mas se a gente for olhar para a história, né, os próprios indexadores, né, daria uma, duas aulas falando somente deles, né, como surgiram, né? A finalidade inicial era representar, né, esse conteúdo de forma centralizada, formando uma coleção que possibilitasse o acesso. Hoje, além disso, nós temos a questão da identificação do impacto dessa produção, né,
desse material que está ali dentro desse indexador. E a gente pode ver aqui nessa coluna, né, nessa caixinha do lado do direito da tela, né, então tem vários itens ali, tem inclusive os Cielo Analytics, né? Então, com a possibilidade de você visualizar as métricas, né? Ali para baixo tem também mais abaixo tem ali indicators, que dá a possibilidade de você ver se o artigo foi citado dentro da base Cielo, se tem algum dado altmétrico, ou seja, se esse artigo foi compartilhado em mídias sociais, como Twitter, Facebook, de alguma forma, né? Então, mais do que a simples representação, ele tem como finalidade também essa medida de impacto. Então, agora que nós sabemos, né, o que são os indexadores, nós podemos falar de indicadores de citação. E entre esses indicadores de citação está o fator de impacto, né, que está lá no título da palestra. Então, alguns autores, eles dividem os diversos indicadores em algumas categorias, né? Eu gosto da divisão que fala em indicadores de produção, indicadores de citação, indicadores de ligação. Então, aqui nós estamos falando dos indicadores de citação, né? Eles mensuram as citações recebidas ou concedidas por uma determinada publicação. E eles refletem, então, o impacto, a influência ou a visibilidade dos periódicos, né, dos artigos científicos ou também dos autores citados junto à comunidade científica. Então, e essa, né, o Gabriel Júnior, ele fala, né, que é uma forma mais conhecida de atribuir crédito aos autores, né? Essa temática também é muito vasta. A gente pode estudar motivações para citar, a gente pode citar formas de citações, a gente pode calcular, fazer a contagem de citações, né? A gente pode verificar a citação de autores conjuntamente, o que pode nos levar a estudos históricos, metodológicos, epistemológicos, né? Mas hoje nós vamos falar um pouquinho de alguns indicadores de citação. Mas antes de entrar propriamente dito nos exemplos de indicadores de citação como fator de impacto, eu vou falar o que são os índices de citação, porque foi daí que surgiu, então, a necessidade de se ter o fator de impacto, né? Que foi esse primeiro essa import primeira importante métrica, né? Então, o índice de citação, ele é uma lista estruturada de todas as citações em uma determinada coleção de documentos. E essas listas são geralmente organizadas de forma que os documentos citados são acompanhados pelos documentos citantes. Então, a Web of Science, que é uma das principais bases de dados, na verdade, a principal base de dados multidisciplinar do mundo, junto com a Scopus, né? Então, as duas estão ali na concorrência. Ela é uma coleção de índices de citação, né? E uma das a mais antiga do mundo, reconhecida, né? Pela comunidade acadêmica. Então, o índice de citação aqui, como nessa imagem, né? Então, eu tenho dois artigos. Cada um desses artigos citou uma quantidade específica de outras referências, outros artigos. Pode ser que entre eles tenham citado algumas referências iguais, como aconteceu ali. Então, o artigo 1 citou a referência A, o 2 citou a referência A também, a B também coincide, né? Então, essas duas são as duas referências que coincidem entre os dois. Então, o índice de citação, ele reúne essas citações e ele vincula os artigos às referências que eles citaram, né? Então, e ali, então, essa última, esse última fileira ali dessa imagem, né, com em vermelho e preto, seria o índice de citação, né, demonstrando de uma forma que fique um pouco mais simples. Claro que hoje, né, isso tudo está representado computacionalmente, né, dentro de uma base de dados. Então,
Lá entre 50 e 60, o primeiro índice de citação foi criado por esse senhor, o Eugene Garfield, que é um cientista muito importante, né, para a área de estudos métricos da informação, mas para a ciência da informação como um todo, porque foi ele que então idealizou esse índice de citação e por uma necessidade de contar essas citações, né, de estabelecer uma medida, uma métrica para essas citações, ele também, né, propôs então o fator de impacto em 1960. Ele é um pesquisador muito importante para a cientometria, né, dentro dos estudos métricos da informação. Então, o fator de impacto é um desses indicadores de citação que eu falei, né, lá, alguns slides atrás. É um dos indicadores cientométricos mais usados e discutidos, né, no mundo. Discutido, criticado, aceito por alguns, não aceito por outros, né? E o que que ele calcula? Ele vai calcular o número total de citações recebidas por um periódico em determinado ano. No, é, na verdade, em determinado ano, para os artigos, né, publicados nos últimos 2 anos. Não se preocupem que a gente já vai ver um exemplo, vai ficar um pouco mais claro. Esse valor, né, essa somatória das citações dos 2 últimos anos, ela é dividida pelo número de artigos publicados naqueles 2 anos. Então, aqui, né, eu tenho um exemplo. Por exemplo, se eu estou calculando o fator de impacto de uma revista para o ano de 2017, então eu vou fazer somar, né, a quantidade de citações aos itens que foram publicados no ano de 2015 e 2016. Então, nesse exemplo ali, o somatório deu 6.001, e eu vou dividir pelo número de itens citáveis, né, também publicados naqueles mesmos anos. Então, eu tenho o fator de impacto daquela revista. Esse cálculo, ele é feito com base na Web of Science, tá? Então, quando nós falamos do fator de impacto, ele surgiu para o cálculo dos índices de citação da Web of Science, que hoje são essa base, Web of Science. E ele é calculado em cima de 2 índices específicos. Hoje a Web of Science tem mais do que 2 índices de citação. Ela tem da área de artes, ela tem de publicações emergentes, tem algumas regionais, tem da Cielo, ela inclui as publicações da Cielo, da Coreia, da Rússia também. Mas o cálculo do fator de impacto é feito para as publicações que fazem parte do índice de citação, esses dois: Science Citation Index Expanded e Social Science Citation Index. Então, quando nós, por exemplo, e aí eu vou dar um exemplo um pouco mais prático. A revista E2Z, que é a revista do nosso programa, ela está indexada na Web of Science, ela faz parte da coleção Web of Science, coleção principal. Mas especificamente, ela faz parte de um índice chamado Emerging Sources, são recursos emergentes, os periódicos emergentes, né? Então, ela faz parte especificamente desse índice, que não entra no cálculo do fator de impacto. Para que a revista E2Z faça parte, por exemplo, do Social Science Citation Index, ela precisa atingir uma quantidade específica de citações definida pela base de dados, né? A partir e precisa estar há um tempo já dentro da base, né? Para que até para que seja possível receber essas citações. Aqui eu trouxe o exemplo da revista Nature, que é uma das principais revistas, né, científicas do mundo, periódicos científicos do mundo, e eu vou mostrar para vocês o cálculo do fator de impacto dentro da Web of Science. Depois eu vou mostrar nas outras bases também. E aqui o que eu, nesse momento, acho que é importante já deixar claro para vocês: quando a gente fala em fator de impacto, ele está relacionado a qual base, né? Então, nesse caso, eu estou falando de Web of Science. Esse cálculo sempre é feito relativo àquela coleção, aquele indexador do qual o periódico faz parte. Então, isso quer dizer que o fator de impacto da Nature na Web of Science é 1, na Scopus
é outro, e aí o indicador tem um outro nome, na verdade não é chamado de fator de impacto, ele é chamado de site score. E no Google Scholar, que é o outro exemplo que eu vou dar, ele vai ter um outro índice de impacto. São cálculos diferentes, né, baseados nas citações feitas em cada uma das bases. Tá? Então, esse cálculo é feito quando eu estou falando aqui da quantidade de citações aos itens nesses anos, 2 anos anteriores, essas citações foram feitas por outras publicações que também fazem parte da mesma coleção dentro da Web of Science. Então, por exemplo, a revista Nature, o cálculo do fator de impacto de 2019, então é o somatório das citações feitas aos itens publicados em 2017 e 2018, dividido pelo número total de itens, então que dá um total de 42,779, o fator de impacto da revista Nature. Agora, se eu vou falar em Google Acadêmico, Google Scholar, que surgiu em 2012, né? Então, esse índice, na verdade, o que eles chamam de índice H5, ele é uma medida similar ao fator de impacto, ela tem a mesma finalidade, é reconhecer o impacto das citações feitas àquelas revistas dentro dessa base, mas ele é calculado de uma forma diferente. Então, o índice H5, né, ele é um indexador H dos artigos publicados nos últimos 5 anos no Google Acadêmico. Então, esse cálculo é feito da seguinte forma, né? Então, são identificadas as citações dos últimos 5 anos. Então, por exemplo, o índice H de uma determinada revista no ano de 2020 é o maior número H de uma publicação em que H artigos publicados nos últimos 5 anos tenham sido citados no mínimo H vezes. Então, de forma prática, olhando ainda para a revista Nature, em 2020, o índice H5 da Nature é 376. Isso significa que pelo menos 376 artigos publicados pela Nature receberam 376 citações. Certo? Então, essa é a forma, né, de cálculo do índice H5 no Google Acadêmico. O Google Acadêmico disponibiliza uma lista dos 100 periódicos com maior índice H5. Basta acessar a página do Google Acadêmico e no canto esquerdo escolher a opção aqui, clicando nessa no, nas três linhas ali, escolhendo a opção métricas. E o terceiro indicador, né, que eu, de citação que eu trouxe aqui para falar com vocês, é o da Scopus, o Site Score, que foi criado em 2016, tá? Então, em 2016, quando ele foi criado, o cálculo dele é similar ao do fator de impacto, com a diferença de que ele não considera os últimos 2 anos, mas quando ele foi criado em 2016, ele considerava os últimos 3 anos. Agora, né, teve uma atualização e ele considera os últimos 4 anos. Então, o site score de uma publicação em 2019 vai ser a soma das citações recebidas pelos itens publicados nos últimos 4 anos, dividido, então, pelo número de artigos, revisões, artigos de conferências, capítulos de livros e artigos de dados publicados de 2016 a 2019. Ele é calculado no início do ano seguinte, então ele foi calculado no início de 2020, né, se fosse de 2019. Então, aqui também um exemplo da Nature. O site score da Nature na base de dados Scopus é 51. E aqui, gente, eu vou reforçar de novo, vou falar de novo porque muitas pessoas fazem confusão com relação a isso. Quando eu falo que o site score ou o fator de impacto, que, né, poderia dizer o fator de impacto da Nature na Scopus é 51, eu estou me referindo somente
aos artigos que foram as citações feitas por outros documentos que também fazem parte da base de dados Scopus. E aí, só contextualizando um pouquinho, a base de dados Scopus é uma das mais importantes junto com a Web of Science. Ela foi criada em 2004 e com o intuito, né, de ser uma concorrente mesmo. Hoje, existem estudos que comprovam que a Scopus ela tem uma cobertura maior que a Web of Science. Eu, particularmente, algumas pesquisas que eu já fiz, fiz o levantamento nas duas, levantamento bibliográfico, né, identificação de referências sobre determinado tema ou autor, nas duas bases de dados, e quando eu reúno esses documentos para verificar duplicações, geralmente, sim, 80% do que está na Web of Science também está na Scopus, então, e a Scopus geralmente tem mais publicações. Há estudos dizendo que a cobertura da Scopus para publicações da América Latina é maior do que a da Web of Science, né? Então, os números dizem, né? A quantidade de periódicos indexados demonstra isso e outros dados. Então, eu trouxe esses três, indicadores de citação. Existem outros, tá? Mas eu acho que esses três são fundamentais que todos vocês conheçam. É importante que a gente conheça, e a partir deles a gente pode ir atrás de outros, né, e ir reconhecendo outras métricas. E todas essas bases, elas têm outras métricas. Tem métricas específicas para autores, para medir que é o índice H, por exemplo, de autor, né? Web of Science tem, Scopus também tem uma medida específica para autor. Existem outras medidas relacionadas aos artigos científicos também. E aqui eu trouxe, né, o lembrete que eu acabei de fazer, que é o indicador de citação, ele é medido com base nas citações feitas pelas publicações em determinada base de dados. Então, eu posso chamar tudo de fator de impacto? Eu até posso, mas assim, geralmente, né, para quem conhece as bases, qual o fator de impacto da tua revista? Eu estou me referindo à Web of Science. A menos que eu diga, qual o fator de impacto da sua revista na Scopus? Né? Então, aí eu estou me referindo ao site score, que é uma métrica diferente. E outra informação importante, né? Por que que quando o fator de impacto foi criado, ele considerava os 2 últimos anos? Vamos pensar que ele foi criado lá numa época em que não havia tecnologia existente hoje, né? A Scopus já traz o cálculo do site score antes para os últimos 3, agora para os últimos 4 anos. Por considerar, existem vários elementos que dizem o porquê, né? Mas um deles, e que é fundamental, é porque 4 anos é um tempo maior e mais plausível para que aquele artigo que foi publicado tenha um impacto, né, na sua comunidade científica, para que ele efetivamente receba citações, seja reconhecido, né? Então, pelo menos 4 anos. 2 anos é um tempo muito curto para áreas especialmente como a nossa, né? Se eu pensar na área da saúde, é muito mais rápido, mas humanas, sociais aplicadas, né? Acaba sendo um pouco mais demorado esse ciclo. E por fim, então, nós vamos falar dos periódicos predatórios, né? Um tema que, por coincidência, assim, eu estava preparando o material já, né, desde o início da semana, e acho que foi na terça-feira, surgiu uma discussão forte num grupo que eu participo com outros pesquisadores de métricas, também um grupo de editores comentou alguma coisa sobre periódicos predatórios, né? Então, o que que são esses periódicos? A revista FAPESP, Pesquisa FAPESP é o nome da revista, né, da Fundação de Amparo à Pesquisa de São Paulo. Ela é muito, eu considero uma publicação muito importante, porque ela tem trazido muitas discussões relacionadas à comunicação científica. Então, eu sugiro que vocês acompanhem. Eu trouxe essa definição do que são os periódicos predatórios de uma das matérias dessa revista. É uma matéria alertando, né, sobre
o que são os periódicos predatórios, os riscos para a academia, né? E eles chamam, então, eles dizem que o periódico predatório, ele basicamente faz avaliação frouxa da qualidade dos papers e parece mais interessado em arrecadar dinheiro do que em manter boa reputação. Então, por isso, né, que eu trouxe aqui, atenção. Atenção, porque todos nós estamos suscetíveis a sermos abordados por uma revista predatória, por e-mail, no congresso, das mais diversas formas, mas hoje por e-mail tem sido a principal forma. Lá no início eu falei para vocês o que era revisão por pares, né? E quando a gente vê esse conceito, dizer que o periódico predatório faz avaliação frouxa da qualidade, significa que ele diz que faz muitas vezes revisão por pares, mas nem sempre faz, né? E muitas vezes nem diz que faz, né? Muitas vezes o e-mail vem com um convite para você publicar um artigo, né? Sem passar por revisão por pares, desde que você pague, né? Que é um outro elemento, está interessado em arrecadar dinheiro, né? Do que manter uma boa reputação. Então aqui eu trago, né, mais uma vez o alerta de que a revisão por pares é essencial, né? Existem já questionamentos sobre a revisão por pares? Existem, né? Existem sim, existem novos modelos, inclusive, né? Hoje a maioria das revistas faz o que a gente chama de revisão cega por pares. Então, ou seja, nem o autor vai saber quem avaliou, né, o seu artigo, e nem mesmo o avaliador vai saber quem, e essa é duplo cega, né? O avaliador também não vai saber de quem é o artigo. Outras vezes o avaliador sabe, né, e o autor não. Mas hoje também tem sido promovido, junto com a Ciência Aberta, uma revisão aberta por pares, que tem diferentes níveis. Pode ser uma revisão em que o avaliador, o parecerista, autoriza que o seu parecer fique público, né, junto com um artigo. Pode ser uma revisão aberta em que ambos sabem, o autor sabe quem está avaliando, o avaliador sabe quem é o autor. Mas mais importante do que isso, porque isso é uma outra temática, né, que vocês também vão encontrar inúmeras discussões, é que vocês compreendam que ao selecionar um periódico, seja para leitura, né? E aí eu falei muito de onde publicar, mas ele pode ser também para leitura, né? De um texto, e para vocês virem a citar na sua dissertação, num artigo científico, é fundamental que vocês verifiquem, né? Se há revisão por pares, se a revista explica como essa revisão é feita, né? Todos esses elementos são fundamentais. Aí talvez vocês estão pensando, né, por que que os autores publicam em periódicos predatórios? Existem já pesquisas internacionais, principalmente, que têm já tentado identificar. E essa pesquisa de 2019 diz, né, que pode ser por dois motivos: por desconhecimento, o que é muito normal, né? Um aluno que recém ingressou na pós-graduação e de repente recebe um e-mail do editor ou da editora de um desses periódicos e convidando para publicar um artigo, e de repente você, né, se sente lisonjeado, vai lá e publica. Quando você vê, né, participa de uma palestra como essa e descobre que era um periódico predatório. Pode ser sim por desconhecimento. No ano passado mesmo, alguns alunos me consultaram: professora, eu recebi esse e-mail sobre um. E muitas vezes acontece assim: você fez um artigo, publicou em um congresso, apresentou seu trabalho no congresso. E é muito normal a gente apresentar o trabalho num congresso e de repente esse congresso fazer um convênio com uma revista que, desde que o autor, os autores, as autoras ampliem essa pesquisa, né, deem continuidade à sua pesquisa, eles publiquem, né, possam submeter para uma nova avaliação para uma revista. Mas isso é um caso totalmente diferente, tá? Então, isso eu gostaria de estabelecer essa diferença. E vou dar um exemplo.
Eu participei no ano passado de um encontro brasileiro de bibliometria e cientometria. Minha orientanda e eu apresentamos uma pesquisa que estava iniciando o desenvolvimento, apresentamos os primeiros resultados, o artigo foi aceito, foi apresentado, foi publicado como anais de congresso. Alguns meses depois, uma revista bem importante para a área, que é a revista Encontros Bibli, entrou em contato conosco dizendo: olha, nós abrimos uma seleção para artigos que foram apresentados, trabalhos que foram apresentados no EBBC, e desde que o novo manuscrito tenha pelo menos 60% de novidade, né? Ou seja, que você continue, dê continuidade à sua pesquisa, apresente mais dados, nós vamos passar esse manuscrito por uma nova avaliação, por pares. Vamos enviar para outros para pareceristas que contribuem com a nossa revista, e se o seu artigo for aceito, ele vai ser publicado. E nós fizemos isso. E isso faz parte do processo de comunicação científica, porque nós pressupomos que o trabalho apresentado no evento nem sempre ele é uma pesquisa finalizada, porque o congresso ele tem essa característica de que nós vamos apresentar um trabalho para receber contribuições para melhorias, para seguir um novo caminho. Então isso é muito comum. Agora, o que tem acontecido é o seguinte. E isso aconteceu, né, comigo também. Eu acho que eu até tinha colocado um slide aqui de casos reais, mas eu vou adiantar já. Esse mesmo artigo que eu publiquei num evento, né, reconhecido pela área, ele foi capturado, identificado por uma revista que tem características de revista predatória, e essa revista, né, o corpo editorial enviou um e-mail dizendo: parabéns pelo belíssimo artigo. E é bem assim, né? Ele é super persuasivo. Inicia lá no primeiro parágrafo te parabenizando, que pesquisa ótima. E aí dizia: olha, nós somos a revista tal e nós queremos publicar seu artigo, já foi avaliado, tá perfeito como tá, e a gente quer publicar ele a um valor de X reais. Então, aí a gente já consegue identificar alguns elementos. Não vai ter uma avaliação por pares. É uma publicação que já está disponível. Ela foi publicada num ANAIS, né? Então, por que que eu vou publicar de novo em um outro veículo? Não faz muito sentido, a menos que seja por falta de ética, né? Que é o segundo fator para inflar o meu currículo, né? Para eu ter mais uma publicação, muitas vezes mudando o título e mantendo o conteúdo, né? Que é o segundo fator identificado por essa autora como uma falta de ética, que é um dos tipos de má conduta na pesquisa, né? E aí, então eu já coloco aqui para vocês, fiquem atentos, né? Na dúvida, entre em contato, converse com seus orientadores, e aí me direcionando, né, para os alunos, e em geral, pesquisadores. Vai olhar a revista, entra na página. Essa revista está publicando muitos artigos, mais artigos do que o normal, né? Isso são todos os elementos que nós podemos identificar. Daí a gente pode se perguntar: será que os pesquisadores brasileiros publicam em periódicos predatórios? Eu encontrei uma pesquisa de 2018, são autores da Escola de Administração da Federal do Rio Grande do Sul, que eles coletar os dados da produção científica dos anos 2000 a 2015 na plataforma Lattes, né, do currículo Lattes, de brasileiros com título de doutor. Eles identificaram um total de 2,3 milhões de publicações de 102.969 pesquisadores. Desse total, eles utilizaram diversos critérios. Acho que, na verdade, acho que foram três critérios. O segundo critério, que ficou ali no meio termo, eles identificaram 0,44% desse total de 2,3 milhões de artigos. Eles foram publicados em revistas possivelmente predatórias, certo? Então, aqui eu quero fazer uma outra ressalva. As pesquisas tem os pesquisadores em geral, e isso está refletido nas pesquisas, têm tido um cuidado com o termo periódico predatório, tá? Porque se a gente pensar que um autor ele pode publicar em uma dessas revistas por falta de ética, então o termo predatório já não
faz muito sentido. Para o desconhecido, sim, né? Se for o caso do desconhecimento, sim. Mas se a falta de ética, não, né? Porque aí a pessoa publicou porque quis. Tem outros elementos, né? Então, muitos chamam de periódicos questionáveis, periódicos com pouca qualidade, né? Então, isso é um elemento importante para que vocês reconheçam. Então, o caso real já expliquei para vocês, então fiquem atentos. Quando receberem e-mail convidando para publicar um artigo na determinada revista que já foi publicado, desconfiem, né? A menos que seja num modelo que eu citei anteriormente, né? O próprio evento já diz, olha, os melhores artigos vão ser convidados, os autores vão ser convidados para fazer uma nova submissão de uma publicação ampliada, né? Daquela pesquisa. É uma situação totalmente diferente. A gente está falando de periódicos científicos, mas eu queria ressaltar que isso também acontece com editoras. Existem editoras predatórias focadas também em livros. Então, muitas editoras, e vocês, muitos de vocês vão ser abordados, né? Os alunos, está terminando dissertação, terminou a sua tese, já está no repositório digital, eles vão lá no repositório identificar as dissertações e teses recém-defendidas para abordar os pesquisadores e oferecer a publicação em formato de livro, né? Que não é algo que você publicar a sua dissertação, a sua tese em formato de livro, né, posteriormente não é um problema, mas dependendo, né, há uma recomendação às vezes da banca, apesar de que eu particularmente tenho algumas restrições com relação a isso por ser uma defensora do acesso aberto, especialmente nas instituições públicas, por acreditar que uma produção que é proveniente de financiamento público, ainda que não tenha sido com bolsa, né? Você fez todo o seu doutorado numa instituição pública, né? O que que acontece se você vai publicar em livro? Geralmente você vai perder os direitos autorais, né? A menos que você publique em uma editora que seja também de acesso aberto, né? Mas muitas vezes, e eu conheço casos assim, de que a pessoa foi lá, ficou super feliz com o convite da editora, muitas vezes editoras internacionais, né? E foi lá e publicou, e agora tem acesso a uma cópia para ele, uma cópia para o orientador, orientadora. Muitas vezes a editora exige que retire do repositório, que é um outro problema enorme com a instituição, né, com a CAPES, porque nós temos que disponibilizar nossas produções, né, em tese e dissertações em repositórios digitais. Então, fiquem bem atentos com relação a isso. E é algo que o professor Rodrigo falou no início, na primeira palestra, que eu acho bem importante é todo o processo de vocês dentro do programa, do PPGGI, ou em qualquer outro programa, vocês têm uma figura que é a pessoa que pode ajudar, né, nesse momento, que é o orientador. Né, orientador, orientadora. Muitas vezes vocês têm co-orientadores, co-orientadoras, e ainda vocês têm coordenador, né, do programa a quem recorrer e aos outros docentes. Então, por falta de orientação, não vai ser, né? Basta vocês também perguntarem e buscarem esses auxílios. E aí vocês, né? Eu já dei alguns elementos, mas ainda a gente fica, né? Mas o que mais como que eu posso identificar um periódico predatório? O que que eu devo considerar? Então, algumas características, né, que eu listei. O periódico científico, ele precisa ter um ISSN, tá? Existe um portal chamado Portal ISSN, onde você vai colocar o nome da revista e vai dar um ISSN. Entretanto, só isso não diz nada, porque os periódicos predatórios têm ISSN, muitas vezes, na maioria das vezes. Vocês podem analisar as políticas da revista, a equipe editorial da revista, né? Então, há um corpo editorial conhecido. Daí, o que eu quero dizer com isso? Não que você tenha que ser amigo, né, de alguém do corpo editorial, mas é um pesquisador que você conhece, e o corpo editorial é formado pelos editores da revista, muitas vezes editor-chefe, adjunto de texto, layout, mas por um comitê editorial que são
pesquisadores externos à instituição que também respondem por aquele periódico, de certa forma, né? Então, são pesquisadores reconhecidos na área daquele periódico. Então, assim, se você entra lá e olha, né? Só isso não vai garantir, mas é um dos elementos. Ah, eu olhei para o corpo editorial desse periódico e tem dois, três pesquisadores reconhecidos na minha área. Posso conferir olhando no Lattes deles, se eles indicam que fazem parte daquele comitê editorial, né? Então, para confirmar. Outra característica fundamental, e vocês já perceberam isso pela minha fala, né? Essa revista, ela faz revisão por pares, mais do que fazer, ela explica como é essa revisão por pares, né? Então, até um tempo atrás, as revistas era exigido das revistas que apenas dissessem, olha, eu faço revisão por pares desse tipo, né? Duplo cega. Agora, ela precisa dizer como é essa revisão. O editor, ele faz uma revisão em desk review, ele faz uma primeira revisão para fazer uma avaliação geral do periódico antes de enviar. Se ele faz, como é essa avaliação? Depois, para quantos avaliadores ele envia? Se não houver concordância entre os avaliadores com relação ao aceite ou não, ele envia para mais um? Ele toma a decisão? Quando ele toma a decisão? Quando ele envia para um terceiro? Tudo isso é importante que esteja descrito. Essa revista, ela está indexada em importantes indexadores do AGE, basicamente. Do AGE é básico, gente. Então, eu faço parte como voluntária, né, como editora do AGE, ou seja, né, faço seleção. As revistas de língua portuguesa, algumas das revistas de língua portuguesa que fazem submissão ao DOAJE solicitando a entrada, né, eu sou uma dessas editoras que avalia. E existem critérios básicos, mas que são critérios muito importantes para garantir que aquela publicação não é uma publicação predatória, né, que é uma publicação em acesso aberto, que minimamente atende às necessidades, aos critérios, bom andamento da comunicação científica. Outra característica fundamental é se a revista exige pagamento adiantado, tá? Isso também, isso vinculado a, eu diria que assim, se a revista pede pagamento adiantado e ela diz que ela não vai fazer revisão por pares, com certeza ela é um periódico predatório, ou eu diria um periódico com baixa qualidade, né? Porque só o editor não dá conta de fazer uma avaliação daquela publicação, né? E principalmente o que acontece com essas revistas é que muitas vezes elas publicam muita coisa. Então, se você vai comparar a quantidade de artigos que ela publica por ano, ela não fez revisão por pares da maioria, né? E ela exige pagamento, com certeza. Outra informação importante é se tem muitos erros de digitação. Eu li sobre uma pesquisa, eu acabei não citando nos slides, mas eu li uma pesquisa que o que, que o pesquisador fez? Ele queria identificar periódicos predatórios. Então, ele pegou um texto do filhinho dele, de 5 anos de idade, que ele fez na escola, formatou o texto como um periódico científico e submeteu para algumas revistas que ele achava que eram revistas duvidosas, possivelmente predatórias, e a maioria delas aceitou o artigo sem questionamento algum. Então, esse último item tem muitos erros de digitação, olhar alguns artigos que foram publicados pela revista faz muita diferença. Até quando eu li esse exemplo, eu fiquei chocada, porque eu imaginei que não chegaria a tanto, né? Mas chega sim. Então, deixo o meu e-mail aqui, né, para quem quiser continuar o diálogo, ou mesmo, né, os alunos do programa que no decorrer da sua vida acadêmica dentro do programa tiverem alguma dúvida com relação a isso, eu estou sempre à disposição para auxiliar. A gente acaba aprendendo muitas coisas, né, como editora da revista. Hoje eu atuo com a professora Maria do Carmo, então nós aprendemos muitas coisas, né, no decorrer, porque a gente acaba estudando muito sobre isso, vendo muitas coisas, muitas práticas de má conduta, infelizmente, né, e a gente vai aprendendo,
né, com tudo isso. Então, agradeço pela atenção de vocês. Não sei se nós temos perguntas, não, que eu puder Temos sim, responder. professora. Temos algumas perguntas. Eu vou ler algumas aqui, porque eu postei, acabei colando e acho que vai ficar mais fácil ler da forma que elas foram postadas. A primeira Tá certo. delas é do Guilherme Luiz Cinta Neves. Ele pergunta se existe uma lista de periódicos predatórios. Então, Guilherme, tudo bem? Existem algumas listas, sim. Existe uma lista que é bem famosa, que é de um bibliotecário americano. Depois eu até posso compartilhar, né, alguns links com vocês. Essa lista teve, essa foi, acho que foi a primeira, assim, porque ele foi um dos primeiros estudiosos do tema, e ela foi super polêmica, porque ele não é um grande defensor do acesso aberto. Então, ele acabou incluindo algumas revistas que estão disponíveis em acesso aberto, que seguiam a cartilha, digamos assim, né, tinham essas características positivas, né, de um periódico. Talvez não eram tão avançadas como outras que estão na Web of Science, mas o fato é que ele incluiu revistas nessa sua lista, que foi lançada, eu acho que foi em 2016, se não me engano, mas eu posso confirmar. E aí ele acabou, teve, eu acho que em 2016 foi quando ele tirou do ar a lista, e eu acho que depois voltou com algumas adequações. Eu encontrei um artigo que ele traz um apanhado de várias listas que estabelece, inclusive, quais são os critérios. As listas todas internacionais, tá? Eu até consultei alguns colegas para verificar se existe alguma lista nacional. É curioso que eu também me deparei, tanto nas conversas essa semana com alguns colegas, quanto na literatura, com um certo cuidado de muitos pesquisadores com relação a criar listas de periódicos predatórios. Porque muitos defendem que nós como pesquisadores precisamos principalmente conhecer quais são as características de um bom periódico científico, para que nós não caiamos, né, nessas ciladas dos periódicos predatórios. Então tem essa questão também. Mas eu me comprometo a enviar a lista, até posso postar depois até na no próprio no Facebook para ficar disponível para os outros também. Professor, ainda o Guilherme, ele quer saber se a BRAPSE é relevante quando considerada entre os indexadores apresentados, aquele rol de indexadores que a professora apresentou no começo. Ou a BRAPSE ainda é muito nova, falta para ter impacto? Não, a BRAPSE é extremamente relevante, tá? Extremamente relevante, inclusive, né, para quem não sabe, a BRAPSE é um produto do Departamento de Ciências e Gestão da Informação da UFPR, né, que foi coordenado pela professora Leila Bufrem. É uma base de dados que foi criada, então, na nossa instituição, que hoje é reconhecida como a principal base de ciência da informação do Brasil, né? É reconhecida, inclusive, né, na América Latina. Eu acabei incluindo os indexadores multidisciplinares, se você observar, Guilherme, eu não foquei nos indexadores, né, das áreas, né, talvez seja interessante incluir a BRAPSE, e também eu foquei bastante naqueles que produzem ali, principalmente o Web of Science, Scopus e Cielo, que produzem, né, esses indicadores de citação. BRAPSE também produz indicadores, é considerada, né, então, uma base indexadora. É uma base referencial, mas que também hoje nasceu como referencial, hoje também disponibiliza texto completo, né, a partir das diversas revistas. Então, para os alunos que estão chegando agora, a BRAPSE é uma base importante para o nosso curso, né? É super importante que vocês façam suas pesquisas lá para reconhecer a literatura sobre a temática das suas pesquisas. Ela gera indicadores de produção. Hoje ela já está recebendo também atualizações. Tem um grupo de pesquisa do professor René Gabriel Faustino Júnior, da Federal do Rio Grande do Sul, tem pesquisado muito a BRAPSE, inclusive para a implantação
inteligência artificial, né, algumas ferramentas nesse sentido. Então, ela é sim relevante. Adriana Leinig, ela pergunta sobre revistas predatórias, que ela sempre percebe uma preocupação do pesquisador na publicação da pesquisa. Mas ela se pergunta, né, como fica a validação dessas revistas? Como elas conseguem DOI, SSN? Não deveria ter um controle nessa esfera, um controle maior nessa esfera? Oi, Adriana. Então, o ISSN, ele vai avaliar se tem uma característica, porque o ISSN não é só para periódico científico, ele é para publicações periódicas em geral. Ou seja, uma revista como a Super Interessante, uma revista de divulgação científica como a Ciência Hoje, um jornal como Folha de São Paulo, Gazeta do Povo, todas essas publicações elas recebem ISSN. Então, o que o ISSN, a agência brasileira, está, né, no Instituto Brasileiro de Informação e Ciência e Tecnologia, que é o IBICT, o que eles vão olhar é se ela tem características de uma publicação seriada, tá? Então, ela tem título, tem uma periodicidade, ela não vai olhar critérios de qualidade, tá? O DOI, o que que é o DOI, né? Então, ele é um identificador de objetos digitais. Ele pode ser atribuído para um livro, para um capítulo de livro, para um artigo, para uma imagem, para descrição de metadados de um determinado documento, para uma tese, uma dissertação. Também a agência hoje nacional é a ABEC, a agência internacional é uma sociedade vinculada à Crossref, né? Então a ABEC também não vai olhar qualidade. Tá? Eles vão identificar se é um objeto digital e na verdade a instituição, por exemplo, o FPR tem uma associação, a ABEC, para poder comprar esses números e como editores, né, à medida que nós publicamos os artigos, a gente solicita então uma validação junto à Crossref desses identificadores, né, persistentes de um objeto digital, que no caso é o DOI. Quem tem que olhar qualidade, né, nesse sentido, são os indexadores, e tem acontecido, né, de alguns periódicos predatórios passarem essa barreira, né? Então, por exemplo, eu vi hoje um periódico predatório que está indexado no Latindex. Então, se a gente identificar isso, a gente pode reportar para a base, né? Dizer, olha, eu desconfio que essa revista, esse periódico, é um periódico questionável, né? E eles vão lá olhar se realmente é e vão rever essa indexação. A mesma coisa pode acontecer com o Doage, não deveria. Doage, eu acho que por conhecer o processo é um pouco mais difícil, porque passa por vários editores, né? Então não é só um editor que avalia, né? Tem um editor que avalia primeiro, né? Depois tem um que é responsável pela última avaliação. Mas pode acontecer, existe uma lista até que eu vi ali num blog de alguns periódicos considerados predatórios que receberam inclusive o Qualis, mas por quê? Porque o que que o Qualis faz, né? Se o pesquisador publicou, o pesquisador vinculado a um programa de pós-graduação, publicou um periódico predatório, né? Mas eu hoje ainda consultei documento de área, né? O último documento que fala dos critérios, por exemplo, da área interdisciplinar para avaliação dos periódicos, né, para o Qualis, um dos itens é identificar se é um periódico predatório, porque pode acontecer no momento do coordenador do curso, né, do secretário tá, ou da secretária estar cadastrando as informações das publicações dos autores, coletando no Lattes, se o pesquisador publicou em periódico predatório, pode acontecer de entrar junto, né? Então, acho que só para fechar, Adriana, eu acho que é um trabalho coletivo, né? Então, sim, as bases têm uma responsabilidade grande, né? Até porque tem critérios, mas nós também temos nossa parcela de responsabilidade, né? E para construir tudo isso, para evitar que esses periódicos entrem, né? Tenham entrada. Professora, a Graziane Ramos, ela faz uma observação que diz o seguinte:
O corpo editorial dessas revistas predatórias, elas não são compostas por pesquisadores, professores das universidades. Como o corpo científico lida com isso? Alguma consequência para os membros desses corpos editoriais? Como identificar editoras de livros predatória? É massivo o envio de e-mail dessas editoras. E vários estudantes publicam nessas suas pesquisas, nessas editoras e essas publicações, que têm inclusive ISBN. Você poderia falar a respeito disso? Posso sim. Então, eu procurei trazer alguns elementos, né, de como a gente identificar, principalmente quando a revista, mesmo a editora, vou começar pelo final, né, mesmo as editoras de livros, elas têm corpos, comitês editoriais, né? O livro, se ela chega a abordar o pesquisador para publicar sua dissertação, por exemplo, como livro, uma boa editora vai passar por um corpo, editorial. Antes disso, ela vai pedir para você adequar o seu texto aos moldes de um livro, né? Porque uma dissertação é diferente de um livro. A estrutura, a forma de escrita, muitas vezes. Então, a existência do corpo editorial, eu sempre, tanto eu acho que vale tanto para o periódico quanto para o livro, se ele vai passar por uma revisão criteriosa, sabe? Se existe essa previsão. E eu vou pedir a sua ajuda com a primeira parte da pergunta, só acho que primeira frase ali que eu acabei Ah, professora, esquecendo. ela está postada ali, não sei se a professora está com acesso a uma pergunta bem Ah, tá, tranquila. aqui do lado. Ela está postada ali no bate-papo público, bem no final, é da Graziane Ramos, né? Ela fala Tá do corpo certo. editorial das revistas. Achei aqui. Obrigado, Sim, professora. com relação à formação do corpo editorial. Muitas vezes, vai ter, pesquisadores vinculados a universidades. Isso acontece, sim. Mas também acontece de ser um corpo editorial fantasma, tá? Às vezes vai ter lá um editor-chefe que é um professor, é um pesquisador, e aí o comitê editorial não é real. É por isso que eu disse, então não basta olhar a formação do comitê editorial na página da revista. Você pode, é importante que você olhe também o currículo Lattes, o ORCID desse pesquisador, para identificar se ele diz que ele está vinculado àquela revista como membro do comitê editorial ou não. Então, são algumas formas. Mas, assim, gente, eu também gostaria de reforçar que muitas vezes essas revistas predatórias, para que vocês não achem assim que existem várias, né? Existem realmente, né? A gente sabe que sim, e aí falando principalmente dos periódicos, mas à medida que vocês forem avançando nas suas pesquisas, nas leituras, vocês vão reconhecer quais são as revistas que são recorrentes na nossa área, aquelas que são reconhecidas. Por exemplo, o Guilherme perguntou da BRAPSE, né? A BRAPSE indexa uma quantidade grande de revistas da área, e então é algo que é avaliado, né? Não existem critérios tão rígidos quanto as outras, mas são revistas que são reconhecidas, né, pela área, no caso da BRAPSE, da Ciência da Informação. Então, acho que nesse caso o apoio do orientador é fundamental, né? Então, assim, não façam, né, não tomem uma decisão sem conversar, com seus orientadores nesse sentido. Olha, e você conhece tal revista? Não conhece? Pergunta para outro pesquisador, né, e que você confie, que você sabe que se preocupa com essas questões. Eu acho que são formas, né, que podem ajudar também. Tem algumas perguntas do Facebook, professora. A Vi Machado Neves, ela pergunta se tem critérios para indexar uma revista no Google Acadêmico. Tem sim, tá? Existem critérios. Na verdade, assim, ele
Eu acho que o principal, para entrar naquela lista do H5, naquela lista que é pública, eu participei de um evento da ABEC recentemente, que é a Associação Brasileira dos Editores Científicos, né? E foi explicado que principalmente a quantidade de citações é verificada, sabe? Então, qualquer revista pode criar um perfil, assim como um perfil de pesquisador. Mas para ela entrar para aquela contagem, existe sim critérios. Eu posso também verificar e incluir depois na apresentação um link para dos critérios das diversas bases. Eu vou disponibilizar essa apresentação depois. E assim como a lista, até eu estou vendo aqui que o Jorge Balsan compartilhou a lista daquele bibliotecário que eu citei, do Beal. Obrigada, Jorge. Mais um pouquinho acima dessa postagem do Jorge, professora, tem mais algumas perguntas, né? O Guilherme já foi respondida, da Laís do Nascimento Silva. Ela quer saber como é possível uma revista predadora do ter quais capes. Comente sobre a aquisição de quais para esse tipo de revista. Então, acho que eu acabei comentando um pouquinho antes, Laís, mas para reforçar, o Qualis considera aquelas revistas, a área, né, vai avaliar as revistas em que os pesquisadores publicaram, né? Então, e até o professor Rodrigo, acho que está aqui, se tiver alguma coisa para complementar, Rodrigo, por favor. O que acontece é assim, se o pesquisador publicou em um periódico predatório, esse periódico acaba entrando ali na fila para fins de avaliação. Mas como eu falei, as áreas já estão atentas para isso, né? Então, eu acho que imagino que principalmente nessa próxima, né, avaliação agora, que nós vamos conhecer em breve, as áreas estão atentas para tentar minimizar isso, né? Mas o que acontece na verdade, vamos dizer, a culpa é do pesquisador que inicialmente publicou nessa revista. Professora, deixa eu ver se passamos alguma aqui. O Guilherme está perguntando, Guilherme Neves, né, se basta ter uma publicação de algum aluno de pós-graduação para ter Qualis. Deixa eu ver aqui. Se basta ter uma publicação de algum aluno da pós-graduação para ter Qualis? Ah, não foi uma pergunta, foi uma afirmação. Desculpe, professor, eu li errado. Realmente é uma afirmação, tá certo, é uma Não, afirmação. não tem problema. Eu tô vendo aqui também que o professor Rodrigo acho que complementou alguma coisa, ó. A Qualis é uma medida, e isso é importante, muito importante a gente reforçar. Uma medida que deveria ser usada exclusivamente para avaliação do programa, né? Não deve ser usada como é usada, né? Muitas vezes para avaliar o docente, para avaliar alunos no momento da entrada num programa de pós-graduação. Ela é uma métrica criada para análise do programa de pós-graduação, né? E basta sim, né, como o Guilherme falou, o Rodrigo está reforçando aqui, ser aluno ou docente do PPG. Isso implicaria, né, em ter Qualis, pelo menos até 2016. Não sabemos como será de 2017 a 2020. Agora sim, uma pergunta, né? A Adriana Leinig, de novo, ela pergunta se essa lista de revistas predatórias que será disponibilizada, existe a relação de revistas somente do exterior ou temos uma relação também no Brasil? No Brasil? Eu desconheço uma lista do Brasil, tá, Adriana? Desconheço. Eu acho que tem uma pergunta no Facebook do Rodolfo, né? Qual a principal diferença entre Qualis e fator de impacto? Então vamos lá, o Qualis
uma métrica criada para avaliação das revistas vinculadas aos programas de pós-graduação, consequentemente, como o professor Rodrigo colocou aqui, uma métrica que serve para avaliar os programas de pós-graduação pela coordenação, né, pela CAPES, né, que é responsável por essa avaliação. E aqui complemento, né, que nós erramos. Como pesquisadores, que o professor Rodrigo colocou isso, acabou de colocar aqui no chat também. Quando nós utilizamos o Qualis como uma métrica para escolher o periódico onde a gente quer publicar, a gente deveria, e aí, claro, que tem seus questionamentos também, né? Se nós queremos pensar em impacto e visibilidade internacional, as métricas utilizadas são fator de impacto, site score, H5 e assim por diante. O fator de impacto é uma métrica, e aí da Web of Science, né, ou Site Score da Scopus, ou H5 do Google Score, como eu falei, para medida de citação, né, de contagem, o impacto das citações, ela acaba medindo o impacto das citações das publicações na Web of Science dos últimos 2 anos. Né, de determinada publicação na Scopus dos últimos 4 anos e do Google Scholar dos últimos 5 anos. Nem toda a base de dados, por exemplo, as bases de dados, isso é importante, algo que eu não falei, as bases indexadoras, os diretórios, que também são considerados indexadores, eles geram algum tipo de indicador, mas nem sempre é indicador de citação. Então, um exemplo clássico é o DOAJ, né, que é um diretório de revistas de acesso aberto. Ele gera indicadores de produção, ou seja, quantidade de artigos por autor, de artigos por revista, por ano, mas ele não gera indicadores de citação, ele não faz contagem de citação. Mesma coisa a Abrapce, Latindex, né? Também não faz contagem de citação. Uma outra pergunta do Facebook, né? O Gustavo Didimo, ele está perguntando se pode fazer mal para a carreira acadêmica futura dele, né? Se ele fizer uma publicação em um periódico com qualis não muito bom, ele coloca até entre parênteses, né? Mas que não seja predativa, predatória. Então, aí é um outro problema, né, que acho que o Rodrigo faria coro comigo, né, até pelas observações aqui. O maior problema, como é o nome dele? Desculpa. É o Gustavo Didimo. Tá, o Gustavo. Então, o maior problema, Gustavo, é que pode ser, eu vou responder, pode prejudicar no seguinte sentido: se você for fazer um processo seletivo em uma instituição, para docente, por exemplo, e essa instituição utiliza o Qualis como medida de avaliação dos pesquisadores. Então, se lá no edital da seleção para docente, ou mesmo para o doutorado, digamos, você está no mestrado e ao entrar no doutorado, digamos que aquele programa utiliza o Qualis como uma medida de qualidade, né, de impacto, e aí ela, por exemplo, diz, ah, se você tem um periódico publicado em A2, numa revista A1, vai ser tantos pontos, C nem importa, só importa para nós até o B1, considerando a escala, né, do Qualis até esse ano. Aí sim vai te prejudicar se por acaso você só tem publicação em B2, né, ou C, digamos, né, mas vamos considerar B2, e tem uma lá, pode ser que você não fique bem colocado com os outros candidatos. E aí, independente de, pode prejudicar, por exemplo, numa instituição, você já é docente de uma instituição e essa instituição utiliza o Qualis para avaliar a sua progressão. Se você publicou em revista 1, você vai receber tantos pontos. Se você republicou em revista 2, tantos pontos. E sim, né, de certa forma, se você publicou só em B2 e nem conta com pontuação, você vai ser prejudicado. Editais de fomento fazem isso também. Mas aí, para finalizar, o que eu gostaria de destacar é que todas esses exemplos que eu citei, essas instituições, essas agências, nessas universidades, agências de fomento, estão usando o Qualis de maneira errada, como foi o que o professor Rodrigo colocou aqui. Porque, mais uma vez, o Qualis
É uma métrica usada que foi criada para avaliar a pós-graduação, os programas de pós-graduação, as publicações dos programas de pós-graduação, não para servir como uma métrica geral. E isso a própria CAPES diz, a própria CAPES pede para que não seja usada dessa forma. Existe um artigo da, eu acho que o título é As 10 Coisas que Você Precisa Saber sobre o Qualis, que eu recomendo, né? Se alguém achar aí no Google, puder postar o link para todo mundo, é um artigo bem importante para vocês entenderem, né, essas as finalidades do Qualis. Uma última pergunta, Temos. professora, para a gente encerrar. Eu postei ali no bate-papo Ah, público, tá. né? Eu Qual o postei com o meu nome, mas é o Guilherme quem fez essa pergunta. Veio lá do Facebook. Então, Guilherme, eu já pensei sobre isso, mas eu vou te dizer que assim, eu não tenho elementos para te dar uma opinião formada, tá? Eu não estou pesquisando periódicos predatórios há muito tempo, apesar, né, de conhecer o conceito, essas características, não é algo que eu esteja pesquisando há muito tempo, né? Tenho interesse de pesquisa na temática, mas não é algo que, e a lista em si, eu não avaliei profundamente para responder, especialmente a sua segunda pergunta, que é se pode existir interesse das grandes editoras influenciando a elaboração dessa lista. A minha opinião, o que eu posso dizer é que pode sim, né? Não sei se há, não posso garantir que há, mas acredito que pode sim. Esse é um dos elementos que torna ela questionável, né? Que foi levantada como questionável. Então, pode sim, especialmente quando a gente percebe que há um apontamento de revistas em acesso aberto, que não necessariamente são revistas questionáveis, né? Então, e eu não, talvez nem todos tenham essa compreensão, né? Mas o acesso aberto ele surgiu lá no início dos anos 2000, num momento de crise dos periódicos. Então, foi, na verdade, um momento que tem dois elementos importantes. Era um momento da transição do periódico impresso para o digital, o que acabou gerando um custo bem alto das assinaturas, um custo maior do que anterior até das assinaturas das revistas. E perante isso, os pesquisadores no mundo todo começaram a se mobilizar. Então, no final dos anos 90, início dos anos 2000, a se mobilizar nesse movimento de acesso aberto. Por quê? Porque hoje, muitas vezes, quando nós publicamos em uma revista de uma grande editora, como Elsevier, por exemplo, né, que é a editora que mantém a base Scopus, né? Se eu publico em um periódico mantido por essa editora, quando eu publico lá, né, eu cedo os direitos autorais, né, na maioria das vezes, então eu não vou ter acesso, eu não, eu às vezes vou ter acesso a um acesso àquele artigo para, né, para poder, mas não vou poder nem baixar ele, né, não posso compartilhar com outras pessoas por uma questão de direito autoral. Nos últimos anos, como o movimento de acesso aberto ganhou muita força no mundo, né, tem ganhado cada vez mais, especialmente porque qual é o ciclo, né, um ciclo vicioso. Eu sou pesquisadora, servidora da Universidade Federal do Paraná, eu recebo um valor para fazer uma pesquisa sobre determinada temática, um valor de uma agência, por exemplo, como CNPq, nacional, dinheiro público, né, financiamento público para minha pesquisa. Aí eu desenvolvo a minha pesquisa, vou lá e publico essa pesquisa na revista da Elsevier. Eu cedo os direitos autorais, né? Muitas vezes às vezes eu pago até alguma taxa de diagramação, né, algum tipo de taxa. Depois, o que que acontece? Para os meus alunos terem acesso na universidade, a biblioteca, ou seja, a universidade, novamente, ela precisa pagar para ter acesso. Então, foi a universidade que investiu para aquela pesquisa, e de repente ela está precisando pagar para ter acesso àquela pesquisa, né? Então, os pesquisadores começaram
já há muito tempo a questionar isso, né? Isso faz parte do, é uma das lutas do acesso aberto. Hoje, o que que as revistas fazem? Elas se dizem parcialmente de acesso aberto, mas para que ela, essas revistas de grandes editoras. E para que elas sejam de acesso aberto, quem que financia isso? O pesquisador. Então, continua sendo bem contraditório, porque, e a gente, ano passado mesmo, eu vi exemplos dos alunos que publicaram um evento internacional, aí a editora disse que iria publicar o artigo também ampliado em uma revista, mas se eles quisessem deixar em acesso aberto, eles tinham que pagar tantos euros. Então, e aí muitas vezes quem paga é a instituição que abre editais para auxiliar, mas é a própria instituição que está financiando aquele aluno, que está mantendo aquele aluno, e depois ela paga para ter acesso, para disponibilizar em acesso aberto, né, aquela publicação. Então, quis trazer só rapidamente esse panorama, porque nem todos, né, reconhecem, o conceito do acesso aberto. Mais alguma Perfeito, pergunta? professora. Eu acho que fechamos, né? Na verdade, tem as duas últimas que chegaram aí no bate-papo público, né, da Graziane e do Guilherme. Ela fala sobre o processo seletivo, né, ingresso em processo seletivo, obtenção de bolsa, que nesses processos, em sua grande maioria, não são conferidas a publicação do concorrente, né, se ela foi em um periódico ou editora predatória, o que torna o processo bastante injusto. Contudo, você tem ISBN, Qualis, ela quer saber quais mecanismos já existem para verificar essas publicações nos processos seletivos. Deixa eu ver se para identificar os periódicos predatórios. Então, geralmente os editais já preveem, né, que seja uma publicação com ISSN, indexada em alguma base, como o DOAJ, né, então faz esse tipo de previsão. Vai acabar contando também com o conhecimento dos componentes daquele, né, comitê de avaliação. Dessas questões dos periódicos predatórios, mas é algo que eu acho que tem ganhado um pouco mais de visibilidade, de conhecimento, de importância no, pela, pelo grupo todo, né, pela ciência, nos últimos anos, sabe, Graziane? As publicações que eu tenho encontrado, assim, falando da temática, né, claro que as questões de integridade da pesquisa já, né, desde sempre a gente ouve falar, mas dos periódicos predatórios, então, nos últimos, vamos dizer aí, 7 anos, 10 anos, talvez, né, então, um pouco menos, eu acho. Tem muitas publicações de 2016, principalmente. É, mas eu diria que, assim, vai variar, né, de um programa para o outro. Uma realidade é que esse conhecimento, né, da qualidade de periódico, infelizmente, não é algo que está presente em todas as áreas. Isso foi uma discussão, né, no grupo que eu faço parte dos pesquisadores da área de comunicação científica. Foi justamente isso. Tem algumas áreas do conhecimento que não debatem muitas dessas temáticas, né, como a questão dos periódicos predatórios. E até a gente comentando, eu comentei que foi inserido, eu achei muito interessante, né, vocês terem inserido no CIDIP esse ano, porque é um conhecimento que o aluno precisa ter ao entrar na universidade, né? E muitos coordenadores de outros programas falaram: olha, uma boa ideia, eu vou inserir uma fala sobre esse tema, né? Aí, claro, já falando num segundo momento. Mas, Graziane, eu acho que, assim, os editais fazem essa tentativa, né, e a gente, né, no PGG teve essa preocupação, né, de vincular a questão das bases e tal. Tem a do Guilherme, né? É a última, essa é a última que chegou para nós. Falta uma métrica de qualidade para periódicos, não para artigos. Não sei se eu entendi, porque na verdade, Guilherme, o fator de impacto, ele é uma métrica para periódico, né? O fator de impacto é ele, claro, utiliza a contagem de citações para os artigos, porque os artigos fazem parte do periódico como um todo, né? Mas ele é considerado uma medida de impacto do periódico.
Acho que não temos mais nenhuma. Ah, sim, posso só complementar, Márcio? Claro, eu vi que chegou a complementação. Essa questão da qualidade, Guilherme, eu acho que até destaquei bastante, né? Falei por duas ou três vezes na minha fala. Ela é relativa, né? Eu concordo e faço coro a essas discussões. Quem já fez a disciplina de métrica sabe disso, né? Às vezes a gente passa a tarde falando dessas questões. A gente precisa ter um cuidado, né? Quando citação é sinônimo de qualidade, né? O que é impacto, né? Mas eu acho que todas essas questões são bem complexas, né? E geram. Mas sim, acredito, concordo com você que é uma possibilidade, sim, de pesquisa, né? Existem muitos pesquisadores olhando para essas temáticas. Acho sim muito válido, né? Novas propostas nesse sentido. Professora, acabaram as perguntas, né? Agradeço imensamente sua participação, várias perguntas, né? Vários questionamentos, até pelo interesse do assunto, né? Um assunto extremamente interessante, geraram muitas dúvidas. Muito obrigado. Eu lembro a todos que essa sessão ela ficará gravada na íntegra no Facebook. Se alguém tiver alguma dúvida adicional, algum questionamento adicional, pode ser postado lá. O questionário, né, de presença, né, ele vai ficar disponível 24 horas a partir de agora. Então, vou postar de novo o link agora aqui na página da RNP e também no Facebook, ok? O Facebook, o link do Facebook é a nossa página, né, PPGGI, ok? Já posto também o endereço de lá. A segunda palavra já vou postar aqui também. Agradeço mais uma vez a participação da professora. Lembrando que nosso seminário ele acontece ainda, tem mais sessões no dia de amanhã e esperamos a presença de todos. Muito obrigado, boa noite a todos, boa noite, professora. Obrigada, Márcio. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a todos.